Padre Tenório, que gosto lhe ver. Lindo domingo esse para uma missa, não? Com certeza. Todos os dias são lindos para aclamar ao Senhor. Senhora Berenice, que gosto lhe ver. Nossa Senhora, essas crianças sempre correndo. Padre Tenório, não fala com isso. E aí, Alice, conseguiu ou não conseguiu? É porque se você não conseguiu, eu tento pegar no meu pé. Calma, Manuela. Tá aqui, ó. Eu peguei tudo direitinho. Nossa, a Alice é maior do que eu tava pensando. Legal. Santa Luzia, proteja os meus olhos para que eu possa ver o mundo bem melhor. Santa Luzia, proteja os meus olhos para que eu possa ver o mundo bem melhor. Tudo isso aí em doce? Ave Maria, que calor dos infernos! Por favor, Manuela, pega um copo d'água pra mim. Nossa, Maria Eduarda, como você é folgada, né? Preguiça e pecado, sabia? Domingo passado... Tá bom, gente, chega! Temos coisas muito mais importantes pra resolver, não é mesmo? Vamos! Vamos, né? Ah, tá um olha, da próxima vez, traz uma garrafinha d'água, tá bom? Você me briga comigo, isso sim. Então, meninas, preparadas para mais um trabalho? Eu estou, claro, como nos velhos tempos. Só que sempre naquele gelinho da barriga. Ok, garotas. Vamos estabelecer o que está certo e dar continuidade à operação? Quanto aos armamentos, Manuela? Bem, ao todo, são 5 seguranças para derrubar. Certo. Por isso, precisamos de 2 pistolas. Correto. E o transporte? Ah, precisamos de um carro que caiba toda a mercadoria. Mas não basta ser um carro grande, né? Tem que ser forte, rápido e, lógico, muito elegante, né? Entrada por onde faremos? O negócio é o seguinte, 11h30 é a troca de turno. Aí temos 5 minutos pra entrar antes que alguém nos diga. Só quem vai estar lá é o segurança baixinho, mas esse vai ser mole pra passar.
já vamos estar dentro do prédio. Aí vamos para a segunda parte do plano, que é um pouco mais difícil. Mas nada como uma boa bomba de gás sonífero não resulta, certo? Duas no segundo andar. Mas nesse local não tem câmera de segurança? Com certeza há câmeras de segurança, mas o segurança responsável pelo monitoramento tem uma certa quedinha por fast food. E é claro que vamos usar isso ao nosso favor. Quanto às câmeras, nada como um bom lançador de arco e flecha não resolva. Dedo daí, Carlos. Como que você sabe meu nome? Nós sabemos muitos nomes. Meninas, 60 segundos. Cinco minutos, hein?
Não vejo a hora de acabar logo essa missa para usar os nossos brinquedinhos novos. Ei, irmã! Sinta atrasadas, hein? Perdão. Vai, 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 vai.